I've been fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star. Pô, que cedão esperando o Lucas, mó atrasado do c****, mano. Bicho, falo pra ele, chega 8h30, já é quase 9 horas, o c****, não chegou ainda. Se liga aí, coloquei as ponteiras aqui no carro. Tá vendo aí? Ficou estilo originalzinho mesmo. Igual o original. E aqui, ó, que tinha dado aquele piquezinho, ó, já mandei fazer, ó. Tô zerado, ó, tá vendo? Agora o carro tá pronto. Só falta dar aquele tratamento severo, né, né? De lavagem. Uma lavagem muito boa. Pra poder ir pro BGT. Agora o que eu vou fazer? Eu vou levar o carro pra colocar o adesivo ali na testa, a testeira do carro ali. E eu vou envelopar algumas partes da frente ali. Que tá muito cromada aquela frente ali. Vou tirar um pouco do cromado ali pra ficar o carro mais escuro, assim, mais apagadinho a frente. Vai ficar bonito pra caramba. Vai dar mais ênfase pros farol. Entendeu? 2000 years later. Você tá igual um morador de rua aí, bicho. O trouxa chegou aí, ó. Trazão do caralho. Pera aí, deixa eu fechar o cachorro aqui. E aí, Thiagão? E esse dog aí? É o Pit? É. Caralho, da hora, pera aí. Aí, onde você comprou? Aí, no, é lá em Gesso. Ô, mano, você tá atrasado? Deixa eu chamar minha esposa pra ver. Uhum. Ela vai adorar. Quanto você pagou? 4 pontos. Caralho, mano! Caralho, mano! Caralho, mano! What? Mas é aquele pitbull ou é aquele... American Bull. Não consigo acordar cedo mais, velho. São 9 horas. Mas eu acordei às 8. Pra vir esse mané aí, ó. Ó o SC aqui, ó. Fica esperto, que a hora que eu arrumo ele aqui, tá ligado? Aí eu tô com o freio de mão puxado. Aí a hora que eu saio ele dá uma baixada. Estamos um pouquinho altos hoje. Vamos pra fora. Dando tipo uma ressonância aqui, né? Agora não tá mais. Agora tá lá pra fora. Tá, o barulho tá mais pra fora do que aqui dentro. Top, caralho! É um Jaguar ou um Mercedes, aquela porra ali? Caralho, Mercedes bonito, hein? Aqueles farolzinhos redondos. Pode fazer, tá piando aqui na minha região, se você. O bagulho tá sincero, rapaz. Vocês vão acompanhar aí, hein? Mas presta atenção. Vai lá! O bagulho sincero aí, ó. O cara começou a rasta, velho. Dá, ai, estileira, filho. Teto solar aberto, pá de óculos. Vamos fazer um vídeo com esse cara aí, filho. Tá, mas vamos bombar. Tamo aí, acordando cedo. Eu não sirvo pra acordar mais cedo, não, velho. Já passou a minha fase. Passou a fase, o cara tem 22 anos, 26 anos, sei lá, essa porra. 23, caralho. Olha, mano. Ficando velho, novo, né, velho? Bora lá agora ver se a gente faz o adesivo da hora. Causa adesivo aqui da testeira aqui do carro, pá. E vou mudar, tentar dar uma apagada nessa frente do carro, cara, que tem muito cromado. Daí, tipo assim, meio que apaga o farol do carro. Tipo assim, deixa o farol mais escondido. Então o que a gente vai fazer? Vai apagar a frente do carro, uma adesivagem aí, pretinho, brilhante, básico. E aí o farol vai aparecer mais, entendeu? Acho que a ideia é essa. O mano que comentou lá em todas as redes sociais aí, ó. Vamos fazer. Tá vendo aí? Tá vendo? Tá vendo aí? Com calma, as coisas saem. O cara comentou em tudo quanto é lugar, cara. Tudo quanto é lugar.
Faltou mandar uma mensagem de texto pra mim. Caralho. Coelho dormindo. Aí, velho. Vê lá pra frente lá pra tampar aqueles cromados lá. Cê é o bichão mesmo, hein, doido? Aqui estou mais um dia. Tá um adesivo aí, né? Vamos ver. Brilhante e fosco. Botar o fosco então. Fosco. E essa aqui é a cor do vermelho que a gente vai botar na adesivo. Essa borracha ela não sai, ela é colada nessa grade, ligado? Vamos começar o processo. Vai! Os caras já falou pra gente comprar um estabilizador. Se você não comprar amor, um estabilizador, tá porra tremendo, esse desgraçado. Você viu de trás, velho? Né? Mesmo alto, ele tá bonito. Parece um pouquinho. Gucci gang, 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 Gucci gang. Spread the racks on new chain. My bitch love do cocaine. Ooh, I fuck a bitch, I forgot name. Dá uma olhada aqui, né? No canal. Sai do canal. O dia todo agarrado. Tá respondendo aí, Lucas? Aqui só tô dando uma olhadinha só, né? Nos... Você responde as paradas? Aí, velho, tá tendo tanto comentário que tá. Olha o jeito dos meninos aqui. Tô botando o menino aqui pra ajudar a responder, porque tá difícil. Eu tô respondendo, essa galera tá vendo que eu respondo até com a minha própria conta. A vida tá ficando louco. A gente fica no CC todo, hein, mano. Vocês lembram como que era no início? Caralho. Já era um carro. Gucci gang, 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 Gucci gang. Spread the racks on new chain. My bitch. Yeah. Hello. Oh, caralho, você viu? Da hora. Melhor coisa foi ter escolhido o preto fosco. Foscão, foscão. Da hora pra caralho. Digital influencer aí. É, não para. Olha, mano. Olha quem postou. Olha só. Segue nós aí, ó, no Instagram. Link na descrição, cara. Aí, ó. Vocês que curtem moto também, agora pegar a minha. Tem uma moto muito foda, cara. Eu vou dar um grau. Aqui na frente, aqui. Na verdade, eu vou dar um grau. É boa. Se liga aí. Caralho, cai. Mesmo assim, eu consegui cair. Olha o que os caras fez. O que eu faço com a minha vida, hein? Que merda, hein? É esse cara que vocês seguem, velho. É isso aí, ó. Não tem uma ofensa maior do que essa, não. A vontade de rir é grande, mas a de chorar é maior. É esse cara aí que vocês curtem, velho. Que merda. One hour later. Acabou, hein. Acabou. Olha o resultado aí. Tá? Tchau, cromado. Tchau, cromado. Tira a foto aí, mano. Claro! Doido, com certeza. Aí agora tem que ir esperando sair pra gente poder entrar no passeio. Aí, tiozão. Tá doido. Quem quiser boa fazer saudade, trampo de envelopamento, isso filme também, né? Você faz? É, né? Filme. Isso aí. Tamo junto. Cola aí, ó. Da hora. Agora que o cara é artista, né? Não basta fazer. Tem que ter o dom, velho. Só 20 anos, só. Só 20 anos pra fazer. Mano, é isso aí. Agora se pegar os olhos só no mundo, assim, que é. Todos os adesivos que a gente faz de testeiro ali, ó, a gente faz aqui, ó. Ah, é, mano. Se o cara quiser fazer, só colar aí. Ele já tem a arte aí, só colar aqui e fazer. Da hora.
Paga os cortes pro Lucas lá, ó. Finalização e... Tem que dar um tempo pra lavar, velho? Tá, não, boa. Boa. Você não vai lá. Ah, dá uma ducha sinistra aqui, rola. Finalizou. É, maluco, filma aí. Vamos ver no sol. Falou, valeu, vai deixar aqui, caralho. Felizão agora. Bora. Partiu, garoto. Olha o mano, tá gravando ali. Aí, ó, tá aí, ó, tá feito, cara. Aí, ó, aí. Resolvido. Ai, ai. Imagina esse carro agora baixo, na praça, sem placa da frente, com adesivão aí vermelho em cima aí. Quando esse vlog sair aqui, a galera já vai ter visto. Já. Mas, ó, é nóis, vai ficar top pra caralho. No sol agora. Ficou louco, hein? Caralho. Só falta limpar agora, velho. Passar um paninho ali vai ficar... velho, o bagulho ficou zero demais. Ó a nave. Tá estralando. Eventually. Caraca, que nome, velho. Tá bolado, meu cunhado aí. E aí, mano? Caralho, que tá usando que suspensão aí nela? Tá fixa. Bacana, né, cara? Como o cinza, né? Os cromados de volta, né? Que também era. E é legal que você comprou o seu negócio da empresa, ele combinou com as paradas. Aí depois que eu escolhi a roda é a mesma coisa. Essa roda que azul desse carro aí, essas rodas. Ficou da hora, a altura tá filé aí, também, velho. Era preto. Aí eu fiz o mesmo grafite. Caralho, ah, ficou bem louco. A película eu botei lá. Essa película aí? Com tecido metal. Caralho. Tem hora que é transparente, tem hora que ela brilha mais. Aqui acredito que ela é mesmo, tá vendo? É. Ela é... E não tá pegando não essa altura aí, velho? Nada, de boa. É 20. É 20, né? A solda é muito louca, tá vendo? Usou massa, né, velho? Ela usou o cinza também, né? Sim. Era encostado, era... Tirou todos os... Ele é o mano que a gente envelopou a frente lá da Jetta, ó. Aí ele trouxe o carro aqui pra gente ver. Tirou todos os detalhes cromados dele. Vai vir um quebra-mola. Aí você levanta o carro de dentro. Aí, tipo assim, sem esse sensor aqui, velho, se você colocar na mesma altura que você tá, vai ruim demais. É 20, né? 20. Tem que parar o carro agora com esse sistema que eu tenho. Eu tenho três memórias. Memória 1, bem baixo. Eu fiz aqui embaixo também, ó. Memória 2, é onde colinho o carro. E a 3 turiozinho, preto. Ainda bem que não deu nada. Corozinho, pá. Da hora, velho. As borboletinhas aí também, ó. Não deu nada, né? Bonita, velho. 2.0. Tá aí. Da hora. AliExpress pediu, não, o Airline, os borboleta, é, que vende de inox. Não, é top. Eu vou colocar as borboletas no meu também. Pô, tá bonita, velho. Ah, vim, mano, olha. E parece. Ai, e não tá quicando, não, velho. Tá, não. Tá da hora. I get those goosebumps every time, yeah. When you're not around, when you throw that to the side, yeah.
get those goosebumps every time, yeah.